Fala galera, beleza? Eu sou o Cortes e no vídeo de hoje a gente vai estar jogando aqui uma operaçãozinha de Arma 2 com nossos parceiros aqui do grupo Task Force 141. Também vamos estar jogando com alguns companheiros aqui da HARP numa operaçãozinha de ruptura aí do cerco da cidade de Mariupol, né? Que atualmente está sob controle da Rússia. Essa operação aqui é totalmente ficcional, ela não tem qualquer ligação com a realidade, mas na operação de hoje nós vamos simular como seria esse contra-ataque ucraniano, certo? Então nós vamos retomar duas cidades fronteiriças aí com a cidade de Mariupol. E depois disso vamos explodir a usina de energia que é responsável por abastecer a cidade. Logo então nós vamos retomar a cidade, destruir todas as defesas antiaéreas e terrestres presentes na cidade de Mariupol, certo? Então vamos aqui para essa operação sem mais delongas e espero que vocês gostem do vídeo. Vamos passar aqui para um embarque aqui, rapaziada. Eu tô de um headback, tá? Alguém veio de motorista aí. Podem subir. Quer que eu vá de drive, né? Aham. Tá bom. Simbora, rapaziada. Todos embarcados? Não, eu tô no outro BTR de trás. É mais pra lateral, opa, tem umas portinhas aí na lateral, você entra nelas. Boa. Então, quando a gente chegar na cidade, a gente vai desembarcar um pouco antes, tá? Pra gente evitar de tomar algum RPG ou coisa do tipo, tá? Positivo. Posso em frente? Pode ir. Pode ir. Pode parar aqui já, tá? Aqui? Tá bom? Sim, pode jogar pro mato aí, todo mundo desembarcando. Desembarcado. Desembarcado. Cada um cobra uma posição aí, tá? Desembarcado, tô aqui. Então, momento sem inimigos à vista. Ok, rapaziada, vamos prosseguir por aqui por cima. Positivo. Eles informaram que eles abateram, acho que um helicóptero, pelo jeito. Prossegue se arrastando aqui, rapaziada. Confirmando, é K-52, helicóptero K-52 de ataque. Consegue identificar qual é? Dois heights. Droga, são logo dois. Continua a se arrastar, rapaziada, eles não tem termal. Um pra trás, né? Ah, não. Estamos nos movimentando perante a floresta de maneira a pé. Positivo, são vocês então. Estou vendo vocês aqui. Helicóptero pousando. Ah, não. Tá pousando sim. São três. Helicóptero tá pousando sim. Tenho confirmação visual, o helicóptero pousou. Tem uma confirmação visual com dois helicópteros raios. Helicópteros inimigos pousaram. Retaguarda. Eles acabaram de aterrissar e trouxeram reforços. Prepara para o engajamento na floresta. Estão sendo flanqueados. Os helicópteros pousaram e trouxeram reforços, tá? Pode engajar. Com toda certeza. Carregando. Carregando.
Algum contato à vista? Negativo, sem visual. Vamos investigar aqui perto, bora. Cautela. Avançando. Tá desgraça. Boa. Helicóptero detonado. Tô chegando agora na entrada da cidade. Positivo. Possível contato com Blackfish Alligator. 900 metros pra frente de vocês estão. Cuidado, esse é dos bravos. Esquadrão Alpha, possível K-52 a mais ou menos 1 km de vocês. Cuidado. Positivo. Fica dentro, fica dentro, não vai subir. Beleza. Tá. Vou botar uma munição de AK. Embarcar aqui no caminhão. Embarca. Ah, eu acho que o Alex caiu, viu? É capaz. Pessoal, tem ali a problema se a gente voltasse pra base pra buscar alguém. Não, deixa quieto, vamos prosseguir, depois a gente busca. Positivo. Certo, em frente, rapaziada. Todo mundo embarcado? Embarcado. O Alex caiu. Todo mundo aqui? Tô aqui. Positivo. Positivo, vamos avançar. Bravo para Alpha 4, contato e na entrada do sudeste, câmbio. Tá vivo, tá vivo, tá vivo, tá vivo! Abre fogo, abre fogo! Batido. Contato, contato, contato. Contato onde? Ai, bosta, foi na contato minha frente. Contato eliminado. Eu não consegui ver quem era, tomei tiro aqui, tá? Você tá ferido? Vem aqui pra minha posição. Ok. Vamos prosseguir aqui nessa estradinha. A gente pede outro ponto de extração, qualquer coisa depois. Simbora, rapaziada. Acho que ele não chegou ainda não, chegou? Não, quase tá aqui perto, ó. Vambora. Opa, vamos. Vou ligar a strobe aqui pra vocês acharem, gente. Acho que tá errado, ele pra pista. Não. Eu já vi, cheguei no mapa aqui. Ah, pera, lagou, você voltou pra trás agora. Já verifiquei aqui a localização deles pra strobe, tá ali. Voltei. Perfeito, vambora. Vai seguir agora em mata fechada e aí a gente já chega no checkpoint. Positivo. É bom a gente, ao reagrupar aqui, desativar o strobe pra evitar localização aí pelo inimigo. Sim. Aqui é Bravo para Alpha e estamos indo para a estação de energia câmbio. Copiado, a gente praticamente vai se controlar, tá? Toma cuidado quando vocês encontrarem a gente. Copiado, Alpha. Tanque, na frente. Vamos procurar manter aí o encobrimento deita imediatamente, tem um T90 na nossa frente. Positivo, procura esconder o corpo aí. E vamos procurar uma forma de flanquear e evadir dele aí. Certo, vocês dois têm lança-foguete, certo? Negativo. Não, eu tô falando do Silvio e do João. Tenho. Certo, eu preciso que vocês acertem a parte de cima da torreta. Eu ainda não... Eu sei, a gente vai se posicionar antes de fazer o tiro. Se esse tanque vier a gente tá morto. Aqui é Alpha para Bravo. A gente acabou de disputar um T90 bem na nossa frente. Na nossa frente tendo. Zerili, passa por favor lá para Alpha. Grid do T90, 127. É isso mesmo, 127059. Só para ver a informação, o grid do T90 é 127059. Copiado, nós vamos
seguir pela rua principal. Não podia ser tipo uma patrulha de técnica ou até mesmo um BRDM, tá ligado? Não precisava ser T90. Querendo ou não, uma estação de energia é um objetivo importante. Isso, né? Mato o Lucas, onde eu mato. Merda. BTR, BTR. Atenção, status do T90. Aparentemente abatido, o BTR virou no T90. Positivo, BTR é nosso? Eu tô achando que não. Confirma aí se são vocês nesse BTR, por favor. Bom dia, gostosa! Caralho, é o Lucas aí. Vocês estão trazendo carga satchel ou... Eu tenho mais algumas na bolsa. Positivo. A gente vai explodir esse lugar, até não sobrar uma porra nenhuma, então. Certo, pega na minha bolsa aqui, ô João. Fica parado. Vamos invadir a cidade. A estação não existe de vocês. Aguenta aí, vamos só terminar de destruir aqui. Peguei 3 stashes. Foda-se, é carga explosiva. Stash, é carga explosiva. Joselili, você tá precisando aí de um tratamento médico? Deixa eu dar uma olhada aí em você. Vai, 3, 2, 1, manda pro céu. Puta merda! Bem, stealth meus ovos, beleza? Aí ó, aqui a gente já vai decidir e vai começar a operação a pé. Positivo. Aqui tá bom pra desembarcar? Positivo. Simbora, rapaziada. Desembarcar. Comando isso. Esses porcos vão comer na mão. Vocês, gostosos. Os fudidos vão comer na nossa mão hoje. Atenção, João. Você tá ferido aqui, estudando aqui você. Deve tá vivo, acho. Zerili, me cobre aí, por favor. Eu vou correr ali pro João. Ele tá precisando de ajuda. Liguei o Stroll. Meia-noite. Chega nem. Meia-noite? Não. Deu. Falta pouco a meia-noite. Não sei se horas. Pelo menos acho que a gente pode tentar. A gente pode tentar se reagrupar e esperar amanhecer. O que vocês acham? Temos que pelo menos garantir essa cidade pra poder fazer isso. João, espera que eu vou passar aí o. Nice. Engenharia e perfeito. Valeu. Batida. Primeiro tu busca a batida. Positivo. Tem mais objetivos na cidade? Nós temos que abater mais dois delas. Pera. Torre de apoio aéreo. Eliminei um Agan ali, um elemento ali na Agan, tem outro dentro do carro. Ele caiu, então eu vou ter que abater o coisa, senão vai ajudar. Eliminei mais um ali no centro, tem mais ali no miolo, viu? Eliminei mais outro. Bora atacar o campo do Talibã na busca. Ou alguma coisa que você sente aqui, mano. Apoio aéreo é caminho. Apoio aéreo é caminho. Positivo? Positivo. Todos eliminados. Atenção, a cidade está sendo bombardeada. É o Lucas. Rapaz, eu tranquei agora. Meu cu trancou aqui também. Vocês conseguiram sair? Sim. Cara, só fiquei tranquilo porque eu sabia que era o Lucas, tá? Vou continuar caminhando pra eles do aqui. Atenção, o range ali no céus é nosso. Aqui
afirmativa. Lucas, liga a strobe pro Lucas não atirar na gente. Lucas, eu recomendo você procurar pro cobertor, porque uma das que busca se abriu sobre você. Atenção, avisa pra Alpha aí que o time Bravo tá usando o strobe ligado. Usa o strobe, tá? Pra... Destroyer na costa. O Lucas foi de base, eu só quero que vocês saibam isso. Eu tô gastando a segunda turma. Deixa eu marcar essa turma aqui no mapa. Azimuth 161. É um caminhão? Aham. Quer que eu destrua ele? Exato, pode tacar a granada. Pode parar o Tunguska, Lucas. Está em cima da antiaérea, Lucas. Era uma vez uma artilharia. Perna linda, velho. Eu só tenho um RPG no T90, não sei se foi muito efetivo. Cidade limpa. Cidade limpa, senhores. Solicitando extração aqui, ô Lucas. A cidade é de controle ucraniano? Com toda certeza. Então nós sobrevivemos pra lutar um outro dia. Aonde que o ponto de extração vai ser rápido? Aqui no porto, aqui no porto. Aqui no porto tá ótimo. Bom, a equipe rapaz, de assalto tá aqui bom, tá com o strobe ligado. Pode pousar aqui que a gente vai ser reconhecido facilmente. Eu corri de uma ponta da cidade pra outra e eu cheguei a tempo. Estamos tomando tiro? Malandro de sangue. Ô, guys, pousa aqui rapidão. Caralho, pô, esqueci na vida, cara. Meu Deus do céu. Esquece da evacuação, todo mundo esquece da evacuação, porque se não pousa. Ah, tem que contar até ele conseguir pousar, rapaziada, pelo amor de Deus. O T-70, o T-90 tá literalmente odiando pra aqui. Então senta o dedo nele, pelo amor de Deus. Pra dedicar ele, não é seu problema. Aí tem algum RPG, alguma coisa assim? Locais. Todos neles. O Lucas tá fazendo a gunrun em cima dele lá. Pera aí, eu tenho plano nessa porra. Eu também tenho, pega essa kill charge no meu bolso aqui. Você quer que eu corra mais ainda? Perfeito. Eu amo fazer isso. Tu vai plantar e vai correr, mano. Ah, lá você vai. E daí? Foi batido? Já. Foi batido, porra. Positivo, vamos marcar o helicóptero lá então e... Ele tá te seguindo ainda, Lucas, eu só quero que você saiba disso, tá? Esquece a evacuação aqui então, encontra a gente na praça central. Ouviu, Lucas? Ele não escutou. Embarcado. Decola, vamos sair daqui, o mais rápido possível. Tem munição, Lucas. Oh, que bonito! Tá vivo ali ainda. Obrigado por assistir até aqui. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like e seu comentário. Também é muito importante que você se inscreva aqui no canal se você gosta do nosso conteúdo, já que estamos tentando bater a marca de 1000 inscritos em cada pessoa conta. Mais uma vez, muito obrigado por ter assistido até aqui, e eu te vejo em um próximo vídeo. Valeu, falou e tchau.